Ilha, te amo! Vamos, porra! Acho que a gente fez um primeiro tempo muito bom, em que a gente não cedeu espaço algum ao Santos. Eu acho que no segundo tempo a gente acabou sim cedendo um pouco mais de espaços, mas mesmo assim a gente estava principalmente nos contra-ataques e nas bolas em profundidade, criando situações de perigo, enfim. Tanto é que tivemos aí até o gol anulado do Alejandro, estava um pouquinho à frente. Mas acho que no final faltou um pouco de atenção. A gente tinha três jogadores na mesma bola, nenhum dos três conseguiu cabecear. O jogador do Santos cabeceou e aí bateu na trave, voltou no pé de outro jogador deles lá. Acho que é um lance um pouco de má sorte da nossa parte, um pouco de falta de concentração. Talvez a gente pudesse, faltando ali um, dois minutos, tentar subir um pouquinho mais, não recuar tanto o bloco, mas são coisas do futebol. Infelizmente faz parte. A gente lutou, buscou, se entregou, conseguiu buscar depois o segundo gol, mas são ajustes que a gente tem que fazer para a sequência.